If we hope to feed, sustainably and responsibly, the 9 billion people who are expected to share our planet by 2050, the time to change is now. DSM is purpose-led, performance-driven. Our ambition is to create brighter lives for all. We want to drive the change that will transform the animal nutrition and health industry by steering the global conversation and helping to solve the biggest challenges facing society. We're building a sustainable future in 6 key areas: improving the lifetime performance of farm animals, making efficient use of natural resources, reducing emissions from livestock, helping tackle antimicrobial resistance, reducing our reliance on marine resources, improving the quality of meat, milk, fish, and eggs while reducing food loss and waste. Our innovative science-based solutions enhance every level of the animal nutrition value chain. We are making animal production more sustainable so we can bring better food, nutrition, and health to all within planetary boundaries. If not us, who? If not now, when? Are you ready? We make it possible. Hola, ¿cómo están? Buenas tardes. Es un gusto para mí estar en comunicación nuevamente con todos ustedes al inicio de este año 2022. Les deseo lo mejor, el mejor de los años para todos ustedes y sobre todo con mucha salud, que la necesitamos en todos lados. En nombre de la Asociación Mexicana de Especialistas en Nutrición Animal, la AMENA, les doy la más cordial bienvenida a este primer seminario de la industria. Este día toca el turno a la empresa DSM Nutritional Products, a la que agradecemos su participación en la AMENA, ahora con un tema de salud intestinal en cerdos. Extiendo asimismo la invitación a todas las empresas que aquí nos acompañan para que participen en los siguientes seminarios de la industria que tendremos disponibles a lo largo de todo este año. Otro aviso que deseo hacerles es que recuerden que el próximo 17 de febrero tendremos nuestra asamblea ordinaria de la AMENA, en donde haremos el cambio de la mesa directiva y donde entrarán la nueva mesa que fue electa el pasado octubre del año 2021. Asimismo, también les recuerdo que nuestro congreso CLANA se llevará a cabo del 27 al 30 de septiembre en la ciudad de Mérida, Yucatán, con la intención de que sea totalmente presencial. En el caso de nuestra asamblea, teníamos pensado también llevarlo a cabo de manera presencial, pero dadas las circunstancias que nos a las que nos tiene hoy la pandemia con esta nueva variante de Omicron, pues definitivamente hemos decidido llevar esta asamblea de una manera virtual, como lo estamos haciendo aquí ahora mismo. No quiero extenderme más, simple y sencillamente nuevamente desearles el mejor de los años, agradecerles su presencia y dar paso a nuestros amigos, a nuestros colegas de DSM para que den inicio con su seminario y agradecerles nuevamente su participación con la AMENA. Por favor, si quieren comenzar. Muchísimas gracias, doctor Jorge. Para nosotros es un honor contar con este espacio para la difusión de la ciencia de parte de DSM y sus colaboradores. Queremos agradecer a la asociación y a la audiencia que nos acompañan en vivo, así como aquellos que nos visitan o nos visitarán por el canal de YouTube. Permítanme introducirlos un poco en la agenda de la sesión. Primero tendremos una plática por parte de mi compañero Augusto, quien nos mostrará los eubióticos que tenemos para la producción porcina. Posteriormente, contaremos con la participación del profesor Vinicius Cantarelli, quien ahondará más en el tema compartiéndonos parte de sus investigaciones. Les recuerdo, por favor, que para llevar a cabo una sesión de manera ordenada, mantengan su cámara y micrófonos apagados. Si durante la sesión surge alguna pregunta o comentario, les pido, por favor, que las escriban en el espacio del chat y con gusto las leeremos al final para que nuestros ponentes tengan oportunidad de contestarlas.
Sin más preámbulos, permítame presentarles y darles un breve resumen del compañero Augusto Heck. Él es graduado en Medicina Veterinaria por la Universidad Federal de Río Grande del Sur, Facultad de Porto Alegre, donde también cursó su maestría en Ciencias Veterinarias. Cuenta con especialización en manejo de granjas, otorgado por la Universidad Federal de Labras. De igual manera, ha realizado estudios en Administración de Negocios y Gerenciamiento Humano en Brasil. Como parte de su trayectoria profesional, laboró para la compañía BRF como responsable de producción y reproducción en cerdos. Posteriormente, se desempeñó en el puesto de gerente técnico, brindando soluciones a diversas problemáticas de nuestros clientes bajo la marca de Biomin. Y recientemente, se desempeña como gerente de marketing técnico para cerdos en la región de Latinoamérica. Para mí es un gusto introducirlos. Ojalá que sean de interés estas pláticas y las disfruten. Adelante, por favor, Augusto. Muchas gracias, Diego, por la introducción. Estoy muy contento de estar acá con nuestros compañeros mexicanos para hablar de ese asunto, que es un asunto muy importante para la porcicultura actual, ¿no? Entonces, primero, ni todos tuvieron la oportunidad de mirar el video institucional sobre la compañía. Entonces, ¿quién es DSM? DSM es una compañía que tiene como más de un século de vida, que fue fundada por holandeses y que tiene hoy una pegada mundial, ¿no? Entonces, hay DSM en los distintos continentes del mundo. Y DSM se dedica a diferentes áreas de la ciencia, ¿no? Entonces, salud, nutrición y materiales son puntos donde DSM tiene una actuación muy fuerte. Y al hacer la combinación de sus competencias en la parte de la ciencia de la vida con la ciencia de los materiales, conseguimos lograr mejorar la prosperidad y el ambiente donde estamos involucrados, generando incluso avances sociales que al final culminan con la sostenibilidad de nuestros negocios. Nuestro portafolio es muy amplio y nosotros pertenecemos a la división de especialidades, pero hay producción de alimentos y suplementos dietéticos para seres humanos, cuidado personal, alimento para mascotas, dispositivos médicos, piezas de automóviles, pinturas, componentes eléctricos y electrónicos, protección a la vida, energía alternativa y materiales biológicos. Entonces hay una amplia gama de actuación de DSM. Pero ahora vamos a refletir un poco de qué serían los desafíos de la porcicultura de hoy y cómo DSM podría ayudar dando un soporte en términos de conocimiento, de soluciones para los distintos retos que la porcicultura tiene. Si miramos hoy, hay una gran atención para el tema de consumo de antibióticos, ¿no? Un punto clave para disminuir la dependencia de los antibióticos es lograr una estabilidad de la salud intestinal de nuestros animales, y acá estamos hablando de los cerdos, ¿no? Entonces, al lograr un éxito, un equilibrio de la salud intestinal, logramos disminuir la dependencia de los antibióticos, sobre todo los promotores de crecimiento. Y al tenermos una mejora de la productividad, no hay la dependencia tan grande, porque tenemos salud, no hay una dependencia tan grande de estas herramientas en el uso terapéutico, ¿no? Entonces, existen alternativas para reemplazo de los antibióticos que pueden ser utilizadas con éxito para esta misión, que es una misión muy difícil, que son los eubióticos, ¿no? Entonces, eubióticos es un termo que dije que tiene en su contexto un grupo de sustancias que son capaces de reemplazar los antibióticos. Y así conseguimos con ellos y con medidas extras lograr éxito en esta tarea, que es una tarea clave para la sustentabilidad de la porcicultura moderna, porque nuestro consumidor tiene una awareness de que no podemos utilizar de una manera maciza como se utilizaba a décadas antes
los antibióticos, ¿no? Y hablando específicamente del portafolio de DSM disponible en el mercado de México, tenemos en la familia de los eubióticos tres grupos de sustancias donde podemos proponer soluciones que generan un impacto positivo en esta tarea, ¿no? Entonces, la primera son el probiótico, segunda serían ácidos orgánicos y la tercera serían los fitogénicos. Entonces, tenemos un producto que se llama Silactin, que es un probiótico que fue hecho para garantizar una microflora interesante desde el punto de vista intestinal en el alimento, incluso para situaciones de retirada de los antibióticos como promotores de crecimiento, generando ganos en términos zootécnicos de conversión alimenticia, ganado de peso y etcétera, ¿no? Es basado en el organismo vivo Enterococcus faecium. Entonces, esto es del grupo de probióticos dentro de los eubióticos de DSM. Ahora, hablando de los ácidos orgánicos, tenemos dos representantes en este grupo. El primero es Vevo Vital, que es un ácido orgánico proviene de ácido benzoico, que tiene la capacidad de actuar en distintas maneras en el animal. Entonces, mejora la función gastrointestinal, reducción del pH de la orina, disminución de los olores, de la degradación de la proteína y también ayuda en la conservación del alimento de los animales. Entonces, estas son vocaciones del ácido benzoico, que el nombre del producto es Vevo Vital. Y tenemos un producto que es un híbrido entre fitogénico y ácido orgánico, que es Vevoin. Entonces, Vevoin tiene la combinación de ácido orgánico, ácido benzoico, más aceites esenciales como timol, eugenol y piperina. Entonces, hay un doble enfoque acá. Tenemos las propiedades de ácido benzoico que hablé antes y tenemos la participación de los aceites esenciales que generan una modulación del microbioma, o sea, de las bacterias existentes en el intestino del cerdo. Entonces, generando al final las mejoras o técnicas que pagan la cuenta de la utilización del producto. Este producto incluso tiene comprobación científica de utilización para descontaminación de piensos que tengan el virus de la peste porcina, ¿no? Por el tema de la sinergia del ácido benzoico y de los aceites esenciales. Y finalmente tenemos en el grupo de fitogénico dos productos, uno el digestarón sal, digest quiere decir digestión, y arom quiere decir olor, aroma, ¿no? Eso quiere decir que es un producto diseñado para el uso en vientres, para hembras. ¿Para qué? Para generar ganas de consumir el alimento, para utilizar mejor el alimento y para de esta forma producir más leche y tener el reflejo de la mejor producción de leche con disminución del catabolismo de la hembra, generando peso promedio al destete más interesante, más lechones destetados hembra año, más kilogramos de lechón producidos hembra año, con condiciones de calor, con condiciones de estrés oxidativo, ¿no? El otro producto, los dos son distintos, pero pertenecen a la misma familia, es digestarón finish. Entonces, finish quiere decir animales de finalización. Entonces, es una mezcla de distintos componentes que tiene la finalidad de mejorar la aceptación del alimento por parte del animal y también mejora la digestión, sobre todo de la fracción proteica de la dieta de los cerdos, impactando positivamente no solamente en los indicadores de campo, pero también en los indicadores de faena. Y los dos son hechos con hierbas, especias, aceites esenciales y extractos, con cambios en la composición de los vegetales que generaron estos componentes de acuerdo con la necesidad de cada categoría a que ellos se destinan. Entonces, de mi parte es esto. Entonces, hago el handover para Diego. Muchísimas gracias, Augusto.
muy interesante todo este portafolio y gama de productos que tenemos en DSM. Si alguno está interesado en ahondar en la información que acaba de presentar mi compañero, puede ponerse en contacto con su representante. Bueno, permítanme ahora introducir al doctor Vinicius Cantarelli y leer un poco de su currículum. El profesor es zootecnista por la Universidad Federal de Labras, donde actualmente es profesor e investigador del Departamento de Zootecnia. Asimismo, cuenta con un postdoctorado por la Universidad de Purdue en Estados Unidos. Es investigador grado 1D del Consejo Nacional de Desarrollo Científico y Tecnológico en Brasil y se desempeña como tutorado en investigación en ciencia animal y salud animal, así como también ser parte del núcleo de estudios en porcicultura, conocido como NESUI por sus siglas en portugués. Es socio y consultor de la empresa Animal Nutri y del startup InSilco Design. Por favor, profesor, el foro es suyo. Muchas gracias por su tiempo y espacio. Gracias, Diego, por la presentación. Gracias por su invitación, amena, DSM, por la colaboración de longa data que tenemos con la DSM. Pido perdón por mi español, probablemente no hablo como al gusto, entonces vamos a trabajar como un portuñol, probablemente. Outro ponto, perdão pelo som, não estou em minha oficina, em casa, estou em viagem, então estou num hotel, num lugar onde muitas motocicletas, tem um barulho forte, perdão, se não entender, por favor, pode perguntar ou parar a qualquer momento. Posso compartilhar? Adelante, por favor, professor, e se escuta muito bem, não se preocupe. Graças. Continuando a apresentação do Augusto, como disse Augusto, um tema muito importante em todo o mundo, saúde intestinal não só na porcinocultura, mas na produção animal como um todo, na nutrição e saúde humana, é um tema muito importante porque nos últimos anos descobrimos que a microbiota intestinal é o tema talvez mais importante. Temos uma relação com o sistema imune que conecta o sistema nervoso central com o sistema nervoso intestinal. Então, é uma grande oportunidade de abrir as janelas, as ventanas para essa área da ciência. Então, temos trabalhado muito nas investigações, não só com a porcinocultura, mas também outras espécies, com esse tema muito importante. Muito bem, qual é a importância da saúde intestinal na produção porcina? Deixa eu colocar meu tempo. Bem, existe um livro famoso, 10% Humano, não sei se lá tiveram a oportunidade de ler, e nesse livro, não sei se tu sabia, mas o 99% dos genes em nosso corpo são micro-organismos, somando mais de 10 milhões. Então, fizemos uma adaptação e nos perguntamos, e para os animais? Então, 10% porcino é uma adaptação Vinícius. Del 70% a 90% das células porcinas são micro-organismos. O 99% de todo o material genético presente nos cerdos provém de micro-organismos. Então, é muito importante pensarmos que na saúde, então, na produção e garantizar lucro, garantizar retorno sobre o investimento, temos que estar atento a esse tema muito importante, os micro-organismos. E temos um ponto muito importante que na Organização Mundial da Saúde e outras associações têm trabalhado nesse tópico. E em 2050, as mortes, a maioria das mortes serão pelas infecções resistentes aos antimicrobianos. Se micro-organismos, se a microbiota intestinal é importante, temos que repensar o uso dos antibióticos. Olha o nome, antibióticos, contra o biótico. Então, é muito importante estarmos atentos a isso, no ponto inicial. E para nós, lá por cima, cultura, esse tema é muito importante e começou a
ter mais importância em 2015, quando alguns pesquisadores chineses descobriram um gene específico chamado MCR1, que é resistente à colistina. A colistina é muito usada não só na produção de cerdos, mas de polos e outras espécies, mas também é muito importante na infecção em humanos, principalmente com Escherichia coli. Então, neste gráfico, onde demonstra a resistência da colistina, e aqui relacionando a positividade gene MCR1. Então, abrir uma luz vermelha, dizendo cuidado, estejam atentos. Depois de 2016, 2017, houve um ponto de atenção, um foco, e a Organização Mundial da Saúde nos atentou para a proibição, para a redução e proibição de alguns antibióticos específicos, não só da colistina. Então, esse é o recado. Stop. Stop de antibióticos. Nós sabemos que na produção de porcina não é possível hoje terminarmos, acabarmos com o antibiótico, mas temos, e hoje vamos apresentar muitas informações, algumas investigações e resultados de investigações que podemos avançar muito na redução e talvez em alguns sistemas de produção, quase que exclusão de uso em las dietas, em alguns casos só injetáveis. As consequências do uso imprudente de los antibióticos, nossa experiência em nossa linha de investigação, o OASI, Animal Science and Intestinal Health, e na Animal Nutri, onde temos um centro de investigação, é que alguns, vou compartilhar alguns dados. Esse é um primeiro que avalia a microbiota intestinal de grupos que estão tratados com antibióticos ou com eubióticos, neste caso. Cada ponto deste é um gênero de comunidade bacteriana, cada ponto representa uma amostra. Então, em azul nós temos os antibióticos, em vermelho o controle sem nada, sem nenhum antimicrobiano, e em verde temos os ácidos orgânicos e um fitoterápico, um bioflavonoide. É muito interessante que os T3 e T4, que são os tratamentos com aditivos, os cambios foram muito similares, resultando em um aumento de bactérias beneficiosas, como Faecobacteria, Roseburium, Bifidobacterium. Pero em um grupo de T2, que é o antibiótico, se observou um aumento significativo de bactérias patógenas como Streptococcus, Campylobacter, Helicobacter e Klebsiella. Además, neste grupo, que é o antibiótico, se observa uma diminuição significativa da riqueza em comparação com outros grupos. A riqueza é muito importante, porque quanto mais riqueza, quanto maior a diversidade da microbiota intestinal, menor o risco de disbiose intestinal, ao contrário de eubiose intestinal. Eubiose, nós como nutricionistas, sanitaristas, queremos eubiose intestinal, uma garantizar saúde. E quando temos uma diminuição da riqueza e da diversidade, temos risco desses animais a terem não só doenças entéricas, mas respiratórias. Num outro estudo mais recente, trabalhamos com diferentes combinações. Este era um overdose de antibiótico e aqui algumas doses corretas ou associação com eubióticos, por exemplo. E nesse grupo com overdose de antibióticos, que estavam queremos demonstrar que não só o uso, mas principalmente a overdose em alguns sistemas de produção, usa-se antibiótico a mais. Isso não é muito bom, na verdade não é nada bom. Então, por exemplo, as alfa-proteobactérias representam gêneros como Rickettsia, que podem desencadear enfermidades graves não só em animais, mas em humanos também. Então, um risco de doenças que possam cruzar nos animais e humanos. E na mesma investigação, esse grupo são os dois tratamentos que usamos apenas antibióticos, e quando estamos trabalhando a associação com alguns eubióticos, com alguns aditivos alternativos, temos uma melhora da riqueza e diversidade microbiana.
E no mesmo ponto, quando trabalhamos no indicador de diarreia, nesse estudo tramos com um controle em vermelho com colistina e os outros tratamentos com antibióticos e tivemos uma redução de 100% da diarreia. Mas, Vinícius, quando trabalho antibiótico, aumenta a diarreia em muitos casos. Em muitas investigações temos trabalhado, temos tido o mesmo resultado. Isso mostra disbiose intestinal. Está aqui a prova. São estudos nossos. Uma outra pergunta é: a colistina já não funciona mais? Então, nós pegamos um compilado de vários trabalhos, várias investigações em nosso grupo de pesquisa, de investigação, e mostramos que no controle negativo comparado com colistina nos primeiros 7 dias pós-diestetes, é bueno. Mas depois, 42 dias ao final da fase de placebo, temos uma redução significativa do peso dos animais quando comparado com o controle negativo, ou seja, um efeito que não temos mais na colistina. Temos também encontrado o mesmo comportamento de resultados com alquinol e outros promotores antibióticos, promotores ou promotores melhoradores de desempenho. Em nosso centro de investigação, temos alguns resultados. Lembrando, no centro de investigação do Animal Nutri, estamos dentro de um sistema de produção comercial. Então, são 1.600 hembras. Perdão. 1.600 hembras, onde temos os galpões, os específicos experimentais, como a fase de placebo, crescimento e terminação. Então, alguns resultados com antibióticos. Um dos resultados é: trabalhamos com controle negativo sem nada de antimicrobiano. Em vermelho, com antibiótico. E nas outras, com aditivos alternativos. E percebam que o melhor tratamento nesse caso foi sem nada, sem antibiótico, sem aditivo. Mas, Vinícius, então não vou usar nada em meu sistema de produção? Não. Mas antibiótico já nos sinaliza que não é muito importante, não muito importante, como vemos usando nos últimos anos. Na conversão alimentícia, no mesmo resultado, quero chamar a atenção para controle negativo e antibiótico. Na conversão alimentícia foi maior, ou seja, não muito, ou seja, pior do que o tratamento sem nada, sem aditivos, sem antimicrobiano. Alguns aditivos são competitivos. Isso nós vamos falar mais à frente, adiante. Uma outra investigação, trabalhamos em fase placebo e crescimento e terminação. Quero destacar apenas nesses dois tratamentos, CN e CP, controle negativo e controle positivo, aqui sem antibiótico e com antibiótico. Quando termina a fase, na primeira semana, nos primeiros 9 dias, os antibióticos foi um pouco importante, tivemos uma diferença significativa, como demonstrado num estudo anterior. No entanto, na final da fase placebo, não tínhamos mais diferenças significativas. E quando vamos para a fase de crescimento e terminação, avaliando a fase total, temos inclusive um aumento de peso para os animais sem nada de antibióticos, praticamente 4 quilos mais. Então, o tratamento com antibiótico foi pior do que o tratamento sem antibiótico. Então, qual é a explicação destes resultados? Quando iniciou-se os estudos, a descoberta dos antibióticos, há muitos anos atrás, tínhamos o mesmo investigador dizendo: cuidado, porque os antibióticos são importantes, mas também provocam a resistência. Então, o que fazer para evitá-lo? Desenvolver novas ferramentas, como os aditivos, com uso racional, para facilitar o uso racional dos antibióticos. Então, qual é o caminho?
conhecer as relações. Temos que entender de uma forma holística, de uma forma macro, nos sistemas de produção. Temos o cerdo, temos o ambiente, temos os patógenos. E temos as relações que temos que entender, por exemplo, qual é a relação entre enfermidade e desenvolvimento. E a relação entre esses pilares muito importantes. Por exemplo, o pilar entre ambiente e patógeno é higiene. Entre o patógeno e o cerdo, saúde. E entre o ambiente e o cerdo, manejo. Temos muitos pontos importantes para trabalhar, investigar, conhecer e aplicar. Mas um ponto importante é o estresse. Temos percebido cada vez mais que sim, ferramentas como os eubióticos é muito importante para o uso e é um ponto chave, mas temos que cuidar do manejo. Então, diminuindo o estresse dos animais com ambientes adequados, muitas vezes nos países tropicais como o Brasil, mas México não é diferente, os risks de estresse por calor, de movimentação, então é muito importante. Agora, o que estamos buscando? Trato gato intestinal saudável, digestão saudável, sistema imune saudável. Para quê? Manter a eubiose intestinal, alta digestibilidade e nutrientes para os tecidos de interesses. Para sim garantir o ótimo desenvolvimento animal. É isso que queremos. Então, são três pilares muito importantes também. Por que investimos em saúde intestinal? Por quê? Temos que ter uma digestão saudável para os nutrientes atingir os tecidos de interesses. Isso sim é muito importante para garantirmos de lucro e ganância em nossos sistemas de produção. E aí sim, temos que entender o trato gastrointestinal. Por exemplo, dieta, microbiota, manejo, é importante para afetar ou não a resposta imune. Okay? Então, temos que conhecer todo o metabolismo, toda a fisiologia, o que acontece nos enterocitos, por exemplo, em uma reação com o sistema imune, diminuindo, por exemplo, o processo de inflamação. E aí sim obter os melhores resultados. Por exemplo, no sistema de produção ideal, temos uma curva com cerdos pequenos, com cerdos grandes, com o nascimento, por exemplo, o peso ao nascimento. E temos que entender que existe, por exemplo, um limite da enfermidade e temos que diminuir esse limite de enfermidade. E aí sim fazemos mais dinheiro. Ok? Nesta situação, temos que garantizar uma mucosa saudável, com os enterocitos saudáveis, com o sistema imune em alerta, não ativado e não em resposta o tempo todo. Temos que garantizar um sistema digestório com as enzimas, com o processo de digestão e absorção, e por isso a microbiota intestinal é muito importante. Agora, em condições comerciais, temos a mesma condição de uma curva, no entanto, o limite da enfermidade é maior. E muitas vezes, por um erro de manejo ou de nutrição, temos assim aumentada. E aí, por outro lado, o que estamos fazendo? Estamos perdendo dinheiro. Estamos, como no Brasil falamos, estamos rasgando dinheiro. Tá? Ou permitindo, como técnicos na produção, envolvidos na nutrição e na sanidade, permitindo que o dinheiro seja rasgado. E nesse cenário temos uma mucosa comprometida, temos uma função de barreira intestinal afetada. E aí temos translocação de antígenos como patógenos, como micotoxinas, como outros antígenos da nutrição, presentes na dieta. E o sistema imune não está mais em alerta, está ativado e o processo de inflamação já está ativo no metabolismo. Quando temos um processo de inflamação, os nutrientes não vão mais para os tecidos de interesses, vão para o sistema imune. Estamos perdendo dinheiro, estamos perdendo a ganância que necessitamos, que temos como meta. Então, quais são as oportunidades que temos pensando na produção de cerdos e nessa relação com saúde intestinal? Sim, os aditivos alternativos como promotores de crescimento, como no caso específico dos eubióticos, que têm ganhado cada vez mais força, não só na produção porcina, mas com toda a produção animal.
Então, podemos, por exemplo, trabalhar colonização no início da vida do leitão, no nascimento, nos primeiros dias, para garantizar uma colonização da microbiota nas fases subsequentes, consumo de ração ao destete, por exemplo, é um tópico muito importante. No estresse, temos que diminuir o estresse, porque sim, temos ferramentas muito importantes como os eubióticos, mas temos que associar a uma condição de diminuição de estresse nos sistemas de produção e manejo. É grande oportunidade. Destete, densidade, transporte, temos que estar muito atento, porque conseguimos melhorar muito no nosso sistema de produção trabalhando com manejo. E aí temos que sim se juntar a esses pontos as ferramentas de nutrição como eubióticos que estão apresentando. Quando começamos a trabalhar na produção de leitão ali na hembra, produzindo os seus 15, 16, 20, 25 leitões, temos que também garantizar uma qualidade desses leitões, não só qualidade, mas quantidade desses leitões na fase precebo, no pós-estete, precebo, crescimento e terminação. Por exemplo, em colonização há uma grande oportunidade, é exemplo de um paper a qual aborda a ocorrência de colonização intestinal precoce em leitões neonatos em um meio ambiente materno e ao seu redor. E os pontos que eles abordam neste paper é a composição e a função da microbiota dos leitões depois do nascimento têm a ser similares ao seu suelo, a leite, e a superfície dos tetos das cerdas. Então, é um trabalho muito importante que ele faz uma avaliação multivariada e que depois dessa fase evolui e aí tem uma relação com a microbiota da fêmea. A microbiota da fêmea com a microbiota do leitão no pré e pós-destete. Então, temos que investir na nutrição da hembra também. Como conclusão desse artigo, desse paper, temos que os micro-organismos dos ambientes maternos e seus arredores podem desempenhar um papel muito importante em sucessão microbiana de leitões depois do nascimento em outras fases subsequentes. Ao destete, no redor do destete, pré e pós-destete, temos que estar muito atento. No pré-destete, por exemplo, temos que investir no creep feeding. Por exemplo, se a gente avaliar aqui nos pós-estetes, visitas com consumo em horas, temos aqui, em horas não, são 2 dias pós-estete, observamos que no início temos leitões que vão ao comedouro, mas sem sucesso. Tá? No entanto, quando trabalhamos creep feeding, observem vocês que temos com creep feeding, os leitões principalmente de leitegadas com maior volume, a importância do creep feeding é maior ainda. Nesse estudo, nesse mesmo estudo, temos em 24 horas, em um dia, em vermelho, os leitões que tiveram creep feeding na fase pré-destete, as visitas de sucesso ao comedouro, ou seja, quando vão ao comedouro e consomem, são muito maiores, eles aprendem. Muitas vezes, alguns produtores, alguns porcinocultores dizem, olha, não consigo ter um peso de destete melhor quando trabalho no creep feeding e na maternidade. Mas não é o primeiro ponto. O primeiro ponto é que os leitões aprendem a comer a ração para depois, na fase pós-destete, ter mais agilidade, mais tempo rápido para consumir a ração. E não só isso, mas também a maturidade do trato digestório, da produção de enzimas e alguns ácidos, como ácidos clorídricos. O peso do destete é muito importante também, um tema muito importante não só no Brasil, mas em todo o mundo, e é muito discutido. Evoluímos nos últimos anos no Brasil com idades e peso do destete, mas é muito importante porque as hembras hiperprolíficas produzem leitões com menos pesos e o peso do destete é um desafio muito importante. Nesse caso, leitões com 5.5, 7.3, 9.6 ao destete, e depois ali no peso de sacrifício, é muito importante porque quando os leitões têm 5.5 kg na fase de destete, nós temos aqui mais de 10 quilos, ou quando um peso médio, por exemplo, 8 ou 9 quilos menos em peso de sacrifício.
La mortalidade é muito importante. Existe razão complexa e essa é simples. La razão complexa e simples não há não é muito importante quando trabalhamos com pesos com leitões mais pesados, 7.3, 9.6, mas para leitões mais leves, temos um ponto muito importante. Quando usamos la dieta simples, uma dieta menos complexa, temos uma alta mortalidade. Então, é a relação entre nutrição e a saúde e as enfermidades, temos que estar atento. A oportunidade, a grande oportunidade que temos é nutrição e saúde. Não é mais nutricionista e sanitarista. A nutrição e saúde é a grande oportunidade. Temos que cuidar da saúde para evitar a enfermidade. Não temos que ficar tratando sintomas. Essa é a nova era da porcinocultura. Em um trabalho que fizemos com o peso do nascimento, três pesos de nascimento, 1.13, 1.43 e 1.71, e avaliamos esses leitões na fase pós-destete, 7 dias pós-destetes, e o ganho de peso de leitões mais leves foram maiores nos pós-destetes. Por quê? Porque os leitões mais pesados preferem o leite da hembra, da madre, e não busca muito o creep feeding. Por outro lado, temos os leitões mais leves, que tendem a procurar mais do creep feeding porque tem os menor consumo de leite da sua mãe. É muito importante trabalharmos essas estratégias dentro do sistema de produção. Um outro trabalho que fizemos, uma investigação com idade de destete, 21 dias e 25 dias, usando animais em um sistema de produção com a dieta com antibióticos, plasma, levadura, lácteos, aditivos. E o peso ao destete foi de 6.88 para 25 dias e 5.03 para 21 dias. E a evolução até 24 dias pós-destete foram de 3.71. Se trabalhássemos até 42 dias pós-destete, teríamos 5 quilos mais. Isso então é muito importante, tanto que há um movimento dos sistemas de produção em Brasil para 23, 24 e até 25, por que não 28 dias, que diminui drasticamente o estresse desses leitões no pós-estete, porque há maior maturidade do trato digestório, principalmente numa maturidade da microbiota e um sistema imune mais preparado para os desafios. Dentro de estresse e de estete, num trabalho da Universidade de Michigan, onde trabalharam com o destete tardio e o destete precoce em vermelho, e avaliaram a função de barreira intestinal, que é um tópico muito importante. E a função de barreira intestinal foi pior quando os leitões tinham um destete mais precoce. E isto foi um distúrbio que acabou passando para as fases subsequentes. Percebam que não só na fase precebo, mas também no crescimento e terminação, os leitões que foram destetados precocemente tiveram distúrbios. Então, muitas vezes temos doenças ou problemas respiratórios, por exemplo, no crescimento e terminação, e aí tratamos com antibióticos na fase de crescimento e terminação, e muitas vezes temos que a causa do problema é o manejo ao desteste, tá? Ou seja, os danos da função de barreira intestinal levam às fases subsequentes. Então, quais são as oportunidades e desarrollos? Deixa eu tentar tirar essa barra. Sim. Mais eficazes. O primeiro é desarrollo. Temos que buscar lucro, ganância, e a conversão alimentícia talvez seja o indicador mais importante que temos que trabalhar em nossos sistemas de produção. E temos sim, o que faz. Quais são os outros indicadores que irão permitir uma boa conversão alimentícia? Consumo de ração, ganância de peso e mortalidade. Mas, muitas vezes, o que temos que estar atento é que esses indicadores, a causa desses indicadores, não vemos no dia a dia.
a microbiota intestinal, o metabolismo animal, a fisiologia, o sistema imune muito ativado ou não. Então, o conhecimento desses tópicos é muito importante. Por exemplo, avaliando então alguns eubióticos para desenvolvimento de leitões na fase tanto precebo em crescimento e terminação, desafiados com Escherichia coli na fase podestete. Avaliamos então controle e com ácido benzoico inoculado em vermelho e não inoculado em azul, inoculado com Escherichia coli. O peso vivo aos 42 dias pós-destete foi melhor, independente quando usamos inoculação ou não. No entanto, quando levamos esses leitões até 40, até a fase de sacrifício, na fase final, aos 147 dias, temos resultado ainda melhor. Aqui com quase 2 kg mais na saída da fase de precebo e na terminação com mais de 7 kg mais, ou seja, um ganho econômico muito importante. Na sequência desse trabalho, abordamos não só o ácido benzoico, mas a associação com aceites essenciais e trabalhamos com colistina em vermelho, controle negativo, depois com o ácido benzoico, 5 kg por tonelada, depois a associação de ácido benzoico e aceites essenciais em diferentes concentrações, 3, 2, 3 e 4. E o peso no final da fase de precebo foi igual quando comparamos 5 kg por ton e 3 kg por ton associado aos aceites essenciais, com resultado até que melhor do que a colistina. Ou seja, grande potencial não só quando temos doses maiores de ácido benzoico, mas quando associamos e temos efeito sinérgico entre o ácido benzoico e o aceite essencial. 2 kg mais, quase 3,6 kg mais comparado ao tratamento que não tinha nenhum antimicrobiano. Numa outra investigação, fizemos com ácido benzoico e os probióticos. Usamos o controle negativo. Aqui, a dose terapêutica de colistina, 200 ppm de colistina. E trabalhamos com o Vevel Gut, Vevel Win, e em duas condições com Vevel Gut, duas concentrações, isso na fase de precebo. E depois, na fase de terminação, continuando com esse estudo, tivemos não encontramos diferenças significativas entre o tratamento com antibiótico e os tratamentos com os eubióticos, as associações com eubióticos, demonstrando o valor muito importante dessas ferramentas como eubióticos na saúde intestinal e no desenvolvimento dos leitões. E no ganho de peso na fase toda, o melhor tratamento foi para os 4 kg de Vevel Gut quando associamos ácido benzoico com probióticos. Até mesmo no programa que trabalhamos colistina em precebo e engramicina em crescimento e terminação. Comparado ao controle negativo, tivemos 4,65 kg mais ao final. Então, desenvolvimento é muito importante. E um outro ponto muito importante é o efeito anti-inflamatório. Quando buscamos oportunidade, temos que pensar sim no desenvolvimento, sim na conversão alimentícia, sim nos ganhos, no lucro, mas como trabalhamos os mecanismos de ação. E o anti-inflamatório é muito importante. Existe uma revisão muito importante desse paper, e as conclusões são: as alternativas eficazes para os antibióticos estão em compostos não antibióticos com propriedades similares,
Sim, devem acumular em las células inflamatórias e inibir a resposta inflamatória. Então, quais são as alternativas que conseguem trabalhar este mecanismo de acumular em suas células inflamatórias e inibir a resposta inflamatória? Porque muitas vezes não temos um antibiótico só como antimicrobiano, mas sim como anti-inflamatório. Então, sim, é muito importante, por exemplo, um ácido orgânico, um ácido benzoico, que tem grande efeito, muito efeito antimicrobiano, mas também temos que ir associar outras alternativas, outras tecnologias que possam ter esse efeito pelas células de se acumularem nas células inflamatórias, por exemplo, como os aceites essenciais. E nesse caso, trabalhando com aceites essenciais, avaliando o controle com aceites essenciais, é possível notar que houve um aumento das proteínas que vão garantizar a função de barreira intestinal, como zonocludina e ocludina. E também irão diminuir o processo de translocação, por exemplo, de patógenos, e diminui o processo inflamatório, e aqui podemos ver com a diminuição da concentração de uma citocina pró-inflamatória, que é o fator de necrose tumoral alfa. E também é possível ver por uma foto as vilosidades muito mais saudáveis, quando comparado com o controle, é muito importante. O terceiro ponto é a microbiota. Como disse no início da minha apresentação, que a grande oportunidade que temos para garantizar a saúde dos cérebros e da saúde dos animais e humanos é a microbiota intestinal. Quem tem saúde boa, saúde intestinal, tem boa saúde sistêmica e garante sim um bom desenvolvimento. Agora, como podemos trabalhar? E na mesma linha de investigação, trabalhamos com ácido benzoico, incidência de diarreia, os leitões inoculados ou não com Escherichia coli, e podemos observar que quando trabalhamos inoculação, os efeitos de aumento de dose de ácido benzoico diminuíram de forma significativa a diarreia dos cerdos na fase placebo. E o efeito do ácido benzoico é porque o ácido benzoico proporciona uma microbiota intestinal saudável, que por sua vez aumenta, por exemplo, a produção de um metabolito muito importante, que é o ácido butírico. Isso é possível notar que quando aumentamos a inoculação, o uso de ácido benzoico, aumentamos a produção de butirato, ácido butírico, e provavelmente a causa da diminuição da diarreia foi pelo ácido benzoico proporcionar um ambiente, uma microbiota saudável, diversa, rica, e aumentando os metabolitos como o ácido butírico ou butirato. E é muito importante porque a fase de placebo é um período de investimento. Nem sempre encontramos os melhores resultados já ao final da fase placebo. Temos que trabalhar especificamente para garantizar bons resultados na fase placebo, mas muitas vezes vamos encontrar o melhor resultado investindo na fase placebo, mas o melhor resultado vem no crescimento e terminação. Nessa investigação, trabalhamos controle antibiótico e aditivo e encontramos que no final da fase placebo, o antibiótico era um pouco melhor do que o aditivo. No entanto, na fase, no peso de abate, tivemos os mesmos resultados, 5 quilos mais quando comparado ao controle negativo. E qual foi o indicador importante na fase placebo? Foi diarreia mais uma vez. Que o aditivo, o ácido benzoico mais aceite essencial tiveram os menor incidência de diarreia. E aí não encontramos aqui o melhor resultado na fase placebo, mas na fase de crescimento e terminação, como acabei de falar para vocês. Por último, um ponto muito importante na oportunidade é o efeito inibitório. Esse trabalho que fizemos em uma cooperativa no estado do Paraná, no Brasil, trabalhamos o controle
negativo, sem nenhum antimicrobiano, aceites essenciais, antibiótico em laranja, antibiótico mais aceites essenciais. E aqui vimos a oportunidade, a grande oportunidade que temos de trabalhar o efeito inibitório. O que é o efeito inibitório? É quando o ácido ou o aceite essencial afeta, promove uma, provoca um dano na parede celular da bactéria e que melhora a atuação do antibiótico ou, por exemplo, dos ácidos orgânicos. Por isso é que essas associações são sinérgicas. Apenas com aceite essencial ou apenas com antibiótico, não tivemos buenos resultados como tivemos na associação. Tá? Então, em sistemas de produção que usam ainda antibiótico, associar alguns eubióticos pode potencializar o efeito do antibiótico e diminuir o uso por uma diminuição da resistência cruzada, da resistência aos antibióticos. Bem, como oportunidade, as oportunidades que enxergamos é que, da mesma forma, temos um limite da enfermidade, temos que diminuir essa quantidade de leitões que estão em risco nos sistemas de produção. Então, quais são os tópicos que temos que trabalhar ainda, continuar trabalhando? Biosseguridade, é muito importante. Não adianta termos a melhor ração, a melhor dieta, o melhor programa de sanidade, por exemplo, se não controlamos a biosseguridade. Ambiente, principalmente transporte, destete, temperatura. Outro ponto, relação matriz, hembra e qualidade de feto. Parto de êxito é muito importante, colostragem é muito importante, colonização da microbiota é uma grande oportunidade, programa de creep feeding, manejo e estresse na fase de destete, transporte, é muito importante. Por exemplo, o transporte, um dos grandes problemas, temos a salmonella dentro dos sistemas de produção que vão translocar até os frigoríficos. Investir em eubiose, garantizar eubiose intestinal. Como? Por exemplo, com o uso de eubióticos. Manter o sistema imune em alerta, não ativado. E isso é muito importante, trabalhar diminuição do estresse, porque afeta a função de barreira intestinal. E alimentos seguros, por exemplo, feed safety e micotoxina, temos que ter atenção, estar atentos, porque muitas vezes, por exemplo, deoxynivalenol para leitões não é 1000 ppb, é muito menos, porque quando associamos micotoxinas e estresse, as doses aceitáveis de micotoxinas são muito melhores. E investir em nutrição e tecnologia certamente é para garantizar uma boa relação entre nutrição e saúde. Por fim, conhecer mais sobre a fisiologia do trato digestório, como funciona o processo de digestão e absorção, como funciona a relação entre a microbiota e o hospedeiro, e aí sim obter os melhores resultados, os melhores ganhos. Este é o meu time da linha de investigação Animal Science and Intestinal Health. Temos o Instagram, LinkedIn, as redes sociais, um site com nossos trabalhos, e também nosso time da Animal Nutri, um time de pesquisadores e consultores, não só no Brasil, mas na América Latina. Também temos um website. E, graças pela invitação, estou aberto às perguntas. Por favor, não se hesite. Graças. Profesor, muchas gracias. Ha sido muy interesante su plática y me gustaría resaltar un punto muy importante que ha mencionado, ¿no? Al final tenemos que reducir el límite de la enfermedad, ¿no? Es cierto que el uso de antibióticos en su momento fue una tecnología que resolvió demasiados problemas. Sin embargo, pues la realidad está detrás de nosotros y necesitamos siempre ir un paso adelante, ¿no? No esperar a que pues el caos llegue, ¿no? Y
agradecerle este tipo de investigaciones que siempre son requeridas en la industria, porque existe siempre el temor de retirar totalmente los antibióticos y bueno, ¿qué sucederá con la producción porcina, no? Es evidente que necesitamos reforzar todas las áreas necesarias para disminuir el estrés, incrementar las prácticas de manejo y bueno, con eso también vamos a soportar y darle un mayor beneficio a nuestra producción, ¿no? Augusto, por favor, ¿quieres complementar algo? Está perfecto, Diego. El punto clave es que no hay ninguna sustancia o asociación de productos que tenga el poder de los antibióticos, sino añadirmos esfuerzos extras en nuestros sistemas. Entonces tenemos, sí, muchas soluciones que son promisoras, pero hay que tener un algo a más en términos de actitud para cambiar. Y creo que todos nosotros sabemos cuál es la manera correcta de criar cerdos, pero olvidamos de poner en marcha de esta forma, ¿no? Entonces es un tema de resgate de las buenas prácticas de producción para conseguir lograr resultados quizá mejores incluso sin los antibióticos. De acuerdo. Voy a dar lectura, profesor, a algunas preguntas que tenemos acá en la aplicación. Fernando comenta, paso a paso se reduce el uso de zinc, cobre, vitamina D, aunado a los antibióticos promotores del crecimiento. ¿Qué procede en los próximos años? ¿Usar ácido fosfórico líquido en el alimento balanceado sustituyendo el ortofosfato? Gracias. Gracias por su pregunta, Fernando. Sí, tenemos soluciones muy importantes, no solo los antibióticos, como Diego habló en los últimos años, fue y es muy importante, mas también los zinco, el cobre, mas sabemos que hay una restricción en los próximos años de uso, por ejemplo, del óxido de zinco. Entonces, temos que ter algumas alternativas. Já trabalhamos com alguns zincos nanoencapsulados, microencapsulados, mas temos que entender que a fisiologia é muito importante. Por exemplo, quando trabalhamos nanoproteção ou microproteção de alguns materiais, temos que entender que na fase pós-destete, quando trabalhamos com leitões mais precoces no destete, a produção de enzimas, como por exemplo as lipases, a qual são importantes para atacar essas cápsulas em diferentes aditivos, elas podem comprometer. A tecnologia de proteção é não é questionável, ok? Temos que proteger as tecnologias. Por exemplo, quando trabalhamos alguns ácidos orgânicos, temos que ter um efeito, uma cinética até o trato gastrointestinal, não só no intestino delgado, no grosso, no seco cólon. Então, não estou dizendo que a tecnologia de proteção, encapsulamento, não é importante, é muito importante, mas temos que estar atento com a produção. Por exemplo, na Europa, os leitões são destetados com 28 dias, mais ou menos. Então, a maturidade fisiológica é maior. A produção de lipase e de outras enzimas é maior. Estou falando tudo isso porque nós fizemos investigações com zinco encapsulado e não tivemos o mesmo resultado com doses terapêuticas. Mas teremos que reduzir. Cobre teremos que reduzir. Vitamina D eu tomo todos os dias. Vitamina D é muito, muito importante. Estamos iniciando uma investigação com vitamina D e vitamina C para a saúde intestinal de leitões na fase percebo e acredito que esta é uma tecnologia muito importante. Quanto aos ácidos orgânicos, temos que entender que existem diferentes oportunidades nos ácidos orgânicos, seja no processo de digestão, na melhoria de digestão, principalmente para leitões, e também no efeito antimicrobiano, como é o caso de ácido benzoico, ácido butírico, ou em ácidos protegidos. Quanto ao ácido fosfórico líquido, sim, é uma oportunidade. Temos o ano de 2021, fizemos dois grandes estudos com vários ácidos orgânicos com efeito antimicrobiano, efeito
sobre o processo de digestão e redução, por exemplo, de cálcio para diminuir o processo de tamponamento desses leitões que estão imaturos e que não têm capacidade de produção de ácido clorídrico no estômago. E sim, encontramos resultados muito importantes, interessantes, mas não é como 1 + 1 = 2. A biologia suína, como a biologia de qualquer outro animal, não é uma matemática. Então, nós queríamos comparar o que é mais importante para a fase pós-destete quando tratamos ácidos orgânicos, de efeito tamponante ou de antimicrobiano. Em dois estudos avaliamos e percebemos que sim, é importante o efeito tamponante, mas mais importante é o efeito antimicrobiano dos ácidos orgânicos. Então, Fernando, temos que entender qual é a melhor oportunidade que temos que ter frente às tecnologias. Temos muitas avaliações de campo no sistema de produção, que chamamos de testes de campo, mas temos que conhecer a fisiologia para entender quais são as melhores combinações, quais são as melhores estratégias sinérgicas para assim sacar ou ter a melhor uso. E cada sistema de produção é um sistema de produção. Porque não, vamos usar ácido fosfórico líquido ou vamos usar mais ou menos, depende. Temos que avaliar qual é o complexo como um todo. Genética é importante, sanidade, idade ao destete, nutrição, para aí sim sacarmos as melhores tecnologias. Então, eu digo que tem uma grande oportunidade, muitas tecnologias sendo desenvolvidas e eu acredito que vamos seguir com esse caminho de ter sim as oportunidades, mas saber o momento certo de usar. Um ponto importante, já vou adiantar. Como na produção de polos, não se usa uma tecnologia o ano todo, temos que ciclar, ter ciclos de produção. Porque da mesma forma que as bactérias são resistentes aos antibióticos, podem criar sua resistência a zinco, cobre, como já tem papers já na literatura, podem criar resistência aos aceites essenciais, aos ácidos orgânicos. Isso é mais difícil, mas pode criar. Então temos que ciclar, criar programas sinérgicos de combinação e sempre estar ajustando. O que percebemos nos sistemas de produção é usa de janeiro, o ano todo no mesmo programa. Temos que repensar um pouco isso na produção por si. Solo para añadir al comentario de Vinicius, los daneses son en términos de mundo los que tienen probablemente más conocimiento de cómo producir cerdos sin la dependencia tan grande de óxido de zinc por un tema de que la restricción empezó en Europa, entonces ellos están más involucrados en investigación de alternativas. Ellos tienen muchas conclusiones interesantes, por ejemplo, ajustes de la nutrición disminuindo o contenido de proteína e mirando mais o contenido de aminoácido para as dietas dos lechones pós-destete, a associação de ferramentas complementares, ou seja, não solamente um eubiótico, pero a combinação de dois ou mais conceptos, e assim por delante. Então, eles lograram sacar el óxido de zinc com este uso de estos tipos de abordagens, ¿no? E também para añadir sobre o ácido fosfórico, é um grande ingrediente, sobretudo em termos nutricionais, para diminuir o pH do estômago e fazer a ativação enzimática. Vocês conhecem isto muito melhor que eu. Mas em termos de atuação para reemplazo de antibiótico, há uma grande limitação de la atividade deste tipo de ácido como bactericida. Concordo, Lúcio, concordo. Totalmente. Además que, bueno, una característica que tiene que cumplir un buen ácido orgánico es que tiene que ser seguro para su manejo, ¿no? Sin duda. Entonces, bueno, aclarar que ácido benzoico, de lo que tenemos acá en casa, es muy seguro en su manejo, ¿no? Sí, el ácido fosfórico es un ácido muy oxidante, tiene riesgo con los operadores en términos de daños a las mucosas y etcétera. Entonces, claro que se ha hecho con todos los equipos de protección,
es posible, pero hay el riesgo, ¿no? ¿Qué no pasa con ácido benzoico? Así es. Bueno, una pregunta más, profesor. ¿Existe algún producto que realice la función antagonista de la colecistoquinina? Es decir, que estimule el apetito ante todo tipo de estresores. Buena pregunta. ¿Quién fue? ¿Quién preguntó? Ah, no nos colocó su nombre. Anónimo, anónimo. Es un anónimo. É muito, muito interessante. Eu, por exemplo, gosto muito das investigações com a fisiologia do trato digestório. E a colecistoquinina é um grande orquestrador. Se habla assim, Diego? Orquestrador? Como é? Maestro. É maestro. Maestro. É o grande maestro do trato digestório. Como a insulina e o metabolismo intermediário. É muito importante porque o maestro é maestro no processo de digestão, de absorção, mas também no controle do apetite. Então, temos sim, eu tenho em uma startup a qual eu trabalho, nós estamos com uma linha de investigação para a produção de algumas moléculas disruptivas, vamos dizer, e uma das linhas, sim, é a produção de alguns análogos da colecistoquinina, não só da colecistoquinina, mas também da grelina, porque a grelina, a colecistoquinina é anorexigênica, então para as leitões pode ser um pouquinho complicado, mas a grelina aumenta o apetite. Então, não temos ainda. E é muito importante porque eu comentei, abordei sobre a deoxynivalenol, o Augusto sabe bem. A deoxynivalenol, ela aumenta a produção de colecistoquinina e diminui ainda mais o apetite em leitões, né? Não só leitões, mas em hembras. Então, é um tópico muito importante para quem perguntou, mas não temos. Talvez uma linha de produção seria isso, né? Outros hormônios, como por exemplo. Agora, uma outra linha de investigação que estamos começando a pensar é no uso de canabidiol para leitões ou não, ou hembras também, porque em Brasil iniciou uma abertura de uso de canabidiol para humanos e também para a produção animal. O custo é alto, mas um dos focos é a saúde no processo inflamatório, na diminuição do processo inflamatório, mas também para como antagonista, não como antagonista, mas o estímulo do apetite. Então, acredito que sim, mas não é fácil, é muito difícil você ter, porque o desenvolvimento de alguma tecnologia como essa não é fácil, não é fácil. Então, o que posso dizer não tem um produto pronto, tá? Que tenha um efeito antagonista, mas temos os aromatizantes, palatabilizantes, enfim, que pode melhorar a produção. Ah, e outro ponto, só desculpa, Augusto, perdão, mas nós temos que entender que sim, a colecistoquinina é muito importante para a questão do apetite, mas um ponto muito importante para garantizar apetite é diminuição do processo inflamatório. E isso temos tecnologias que foram abordadas hoje. Aceites essenciais, ácidos orgânicos, diminuição do processo controle da microbiota, ou garantizar a eubiose intestinal, é garantizar um processo inflamatório menor. Então, quando penso, por exemplo, no uso de ractopamina, qual é o melhor substituto da ractopamina? Saúde animal. Menor processo inflamatório. É o melhor substituto. Então, processo inflamatório é anorexigênico também, como a colecistoquinina. Então, nós temos,
temos, não temos um produto pronto, mas indiretamente temos tecnologias para isso. Augusto, por favor. Solo para añadir el comentario de Vinicius, cuando hablamos del portafolio, hablé al final de dos fitogénicos que son disponibles en mercado mexicano que tienen la vocación de cambiar el olor del alimento e incluso cambiar el gusto del alimento para los cerdos. Y añadiendo a estas propiedades sensoriales que cuando hacemos la comparación con productos químicos, ellos solo hacen cambio en el olor o gusto, estos hacen también cambio en términos de secreción enzimática y por tanto de digestión de algunos componentes de la dieta de los cerdos. Entonces, el mecanismo no está directamente relacionado con las hormonas colecistoquinina y grelina, pero indirectamente hacen este efecto de una manera muy marcada. Sobre todo este producto que compartí con ustedes, que es el Digestarone Sal, tiene una vocación con hembras que están rojas de calor, muy caliente, con ganas de consumir el alimento donde no hay aire acondicionado. Entonces, por este tema de la estimulación que hace en el aparato digestivo del animal. De acuerdo. Además que hablar de consumo de alimento es un tema muy extenso, ¿no? Es toda una línea de investigación incluso, porque tenemos factores predigestivos y postdigestivos, ¿no? Y al final también los animales cuentan, digamos, con un seguro instalado, por así decirlo, que prevé de un sobreconsumo de alguna sustancia, ¿no? Sabemos que incluso hay señales bioquímicas de los adipocitos que limitan el consumo en función a cómo se ha cubierto las necesidades de glucosa, por ejemplo, ¿no? Entonces, si hablar de consumo es un poquito más complejo que solo atribuirle una hormona, ¿no? Tiene que englobar muchas funciones. Muy bien, yo creo que tenemos tiempo para una pregunta más. Aquí en el chat, bueno, pregunta, me parece Yesenia Lata, pregunta, ¿hay estudios que indiquen que el uso de aditivos funcionales tengan el mismo efecto que el uso de antibióticos? Es decir, ¿hay igualdad de efectos con el uso de antibióticos que con antibióticos? Buena pregunta. Y, en mi opinión, en las nuestras investigaciones, es que sí, en algunos puntos específicos, ainda tenemos que usar los antibióticos. Principalmente cuando trabajamos problemas respiratorios, mas en muchos casos, algunos aditivos eubióticos son mejores do que los antibióticos. Por mucho tiempo, no teníamos esa certeza, porque teníamos la inseguridad y a experiencia de trabajar con los aditivos. Mas, tenemos 10 años trabajando con esta línea de investigación y puedo decir con mucha tranquilidad que no es un proceso de noche para el día, tenemos que trabajar gradativamente, sí, aos poucos, mas eu acredito muito em um sistema de produção sem uso de antibióticos em feed. Eu acredito em um sistema de produção onde temos que trabalhar, sim, temos que ter esta tecnologia chamada antibiótico, mas injetar, ou em alguns casos via água. Temos trabalhado em nosso centro de investigação muitos trabalhos. No ano passado, 30% de nossos trabalhos foi sem antibióticos. Por exemplo, fizemos um estudo com DDGS, não tinha, o nosso interesse não era, era nutrição, mas não usamos nada de antibiótico em feed. Recebo, crescimento e terminação. Tivemos um uso de antibiótico durante 5 dias no crescimento para garantizar boa saúde respiratória. E os animais terminaram com 130 quilos
usando 40% de DDGS. A mais, ao final do ano, trabalhamos outros 3 ou 4 investigações sem uso de antibiótico, alguns aditivos e com excelente resultado, tanto que no sistema de produção onde temos o nosso centro de pesquisa, o nosso centro de investigação, eles já usam programas de redução com economia de R$25 por suíno produzido. R$25 por suíno produzido. Construímos um programa porque o gerente diz, olha, eu quero usar o que vocês estão trabalhando, os resultados. Então, criamos um case de sucesso. Então, posso dizer tranquilamente. Não, temos que entender que são mecanismos diferentes. Antibiótico, probiótico, pós-biótico, né? Ácidos orgânicos, eubióticos. Mas eu acredito num sistema de produção animal como um todo, com usos pontuais de antibióticos em pouco tempo. Solo para añadir, la mayor empresa de Brasil de producción de cerdos, que tiene como 380 mil vientres en distintos sitios del país, usa 0 de antibiótico en feed. Entonces, para cerdos y pollos a mucho más tiempo, pero cerdos más de 4 o 5 años que no están a utilizar, solamente soluble o injetable, ¿no? Y tenemos incluso otros clientes más pequeños que no utilizan ningún antibiótico para las bacterias gran-negativas en la fase post-destete o de recría, porque utilizan asociaciones o conceptos de eubióticos que reemplazan tranquilamente los productos para problemas entéricos. No hay nadie, no hay ningún producto que reemplace los antibióticos para las neumonías hasta ahora. Pero para entéricos tengo mucha seguridad que podemos reemplazar. Sí, y un punto muy importante, ¿no, Augusto? Aquí, los problemas respiratorios muchas veces son secundarios. A origen es la disfunción de barrera intestinal. Claro. É o processo de desbiose. Então, perfeito. Se garantizamos uma boa saúde intestinal, diminuição de estresse, boa função de barreira intestinal, diminuímos drasticamente os problemas respiratórios. Sem dúvida. Chairman. Excelente. Já estamos em tempo. Les agradecemos muito sua participação. Por favor, se nos podem fazer chegar sus correos electrónicos vía la asociación para que le hagamos llegar sus preguntas que no pudieron ser contestadas por cuestión de tiempo al profesor, y con gusto les haremos llegar sus respuestas, por favor. Agradecer a la asociación, profesor Augusto, por el tiempo, el espacio. Sin duda es un tema que siempre causa mucha polémica, mucho debate. Entendemos también que la producción nacional aquí en México tiene una situación sanitaria muy compleja, muy complicada, y siempre el hablar de una reducción de antibióticos causa polémica, ¿no? Pero sin duda necesitamos atender una agenda profesional y técnica en donde tendremos que buscar alternativas siempre, ¿no? Muchísimas gracias. Paso el micrófono a Anita, por favor, que tiene unos anuncios de parte de la asociación. Muchas gracias, profesor, nuevamente. Y estamos a sus órdenes. Gracias. Gracias, Diego. Gracias, Augusto. Gracias, Ana, por la invitación. Y parabéns pela amena, pelos trabajos. Muy bien, pues muchísimas gracias. Primeramente, a la empresa DCM por tomar este primer espacio de seminario de la industria de 2022. Igualmente agradecerle al profesor Vinicius Cantarelli por estar aquí compartiéndonos esta información. Agradecerle a Augusto Heck, que nos estuvo presentando la información de DCM, a Diego Torres, que estuvo aquí como moderador con las preguntas y demás. Le recordamos que este video va a estar disponible en nuestro canal de YouTube, entonces pueden ahí revisarlo también. Les dejé en el chat una serie de enlaces. El primero de ellos es una encuesta de este seminario. Si nos pudieran ayudar ahí contestando, es muy rápida y pues nos ayuda igual a
ver la dirección de estos seminarios. Igualmente les voy comentando de dos fechas próximas que tenemos de seminarios de la industria. La siguiente es el lunes 14 de febrero, es igual un seminario de la industria con DCM. Y posteriormente el lunes 28 de marzo, nuestro tercer seminario de la industria con Grupo ICE y en MINE. Pues para que vayan apartando las fechas, próximamente les vamos a mandar más información al respecto. Igual comentarles pues que tenemos nuevas fechas disponibles para los seminarios de la industria de 2022. Solíamos hacerlos los martes, ahora estamos llevando la fecha al lunes. Tenemos disponibles el lunes 31 de enero, el lunes 21 y 28 de febrero y el lunes 7, 14 y 21 de marzo. Igual si están interesados en alguna de estas fechas, pues por favor enviarnos un correo a administracion@amena.mx. Y pues igual, ¿no? Recordarles de nuestro canal de YouTube, ahí tienen también el enlace, pueden revisar este video y los anteriores. Los diferentes seminarios de nutrición, seminarios de la industria que hemos tenido en años anteriores. Igualmente les puse ahí en el chat el enlace para registrarse a nuestra asamblea de Amena, que como les comentó Jorge es el 17 de febrero, entonces igual ahí los esperamos. Y pues finalizando, agradecerles a todos por acompañarnos una vez más y pues que estén al pendiente de las redes sociales de Amena y del correo para más información de nuestros siguientes eventos. Muchas gracias a todos y que tengan una excelente tarde.